finalmente vou acabar com a Amanda Aventureira. Hoje acaba tudo isso. Eu vou salvar o Ollie e destruir ela pra sempre, porque ela é muito malvada. E eu consegui construir um portal para o mundo dela. Agora eu não preciso mais entrar na televisão, que era muito esquisito. É só eu entrar nesse portal que eu vou me teletransportar para o mundo dela. E aí eu vou construir uma base 100% segura contra ela, derrotar e salvar o Wally. Por isso eu estou com a minha mochila de guerreira lendária. Aqui dentro tem tudo o que eu preciso. Tem vários blocos, tem arminhas, tem maçã dourada, tem muitas coisas de proteção, laser, cerca elétrica, armadilhas. Vai ser muito legal e eu quero pegar logo essa Amanda. Então eu vou entrar nesse portal. Ai, espero que esteja funcionando. Eu ainda não testei. Ai, tá. 1, 2, 3 e... Ai, tô com medo. Ai, tá bom, vai lá, Liza. 1, 2, 3 e... Ah! Ai, ai, acho que deu certo. Ai, eu consegui, meu portal deu certo. Eu não acredito que eu tô no mundo da Amanda Aventureira. De novo, eu consegui entrar aqui. Só que eu não tô vendo nada. Eu acho que ela não está aqui. Ela deve estar procurando alguma criancinha que foi jogar o jogo dela. Por isso que eu nunca vou jogar aquele jogo do mal. Ai, o açougueiro não tá aqui também, tá tudo vazio, não tem ninguém. É, da última vez a gente conseguiu derrotar todo mundo. Deu certo, porque não tem mais ninguém. A floresta, até a prisão onde o Ollie estava preso, desapareceu também. Mas eu preciso encontrar mais pistas, eu preciso saber aonde o Ollie está. Ele só pode estar aqui no mundo dela, não tem outro lugar. Ai, eu não queria fazer isso, mas eu vou ter que fazer, eu vou ter que entrar na casa dela de novo. Ai, será que ela tá aqui? Amanda, eu tô aqui. Ai, calma, eu preciso estar preparada. Eu trouxe até a minha cápsula pra capturar ela. Eu já vou deixar ela aqui, que se ela aparecer, pum, eu vou pegar ela e vou levar pra polícia. Amanda, eu tô te esperando. Hã? Que barulho é esse? Tem um celular tocando. Não, mas eu não trouxe meu celular. Não, eu não trouxe celular nenhum. Então quer dizer que a Amanda perdeu o celular dela ou ela esqueceu aqui dentro da casa? É isso! Ai, tomara que ela não apareça, eu preciso achar esse celular. Não, não tem nada aqui. Ai, dentro da geladeira tem muita carne. Não, dentro do fogão também não. Pia, armários, então não tem nada aqui, mas... Oh, meu Deus. Tem uma passagem secreta debaixo do fogão. Espera, o sol tá vindo daqui. Ai, meu Deus, é um porão. Eu não acredito nisso. Será que a Amanda tá aqui? Ai, eu já vou deixar tudo aberto aqui pra caso ela estiver. Eu só vou pular. Ai, meu Deus do céu, tem um costelinha também. Nossa, que cheiro esquisito de sei lá, coisa guardada. Tem livros também. Olha, vai dar um cupim aqui, uma traça. Vai comer tudo aqui, porque tá tudo mofando já. Tem uma escada. Ai, meu Deus. Ai, tem mais um andar. Ai, eu não sei se eu tô preparada pra isso. É um porão da Amanda. Mas esse celular não para de tocar. E se ele tá tocando e ninguém atendeu, quer dizer que a Amanda não está aqui. Então... Ai, meu Deus do céu, o que que é isso? Ai, ai, que é isso? Ai, a Amanda monstro. Ela tá bem ali na parede. Ai, que bicho feio. Ai, não é ela de verdade. É só uma pintura. Nossa, é uma pintura bem realista, viu? Que coisa esquisita. Ai, meu Deus, o sótão da Amanda, não acredito. Olha isso, tá tudo aqui mesmo. A televisão, as fitas com os episódios. O celular, é aqui que tava esse celular que tá tocando. O celular da Amanda. Será que eu devo atender? Ai, meu Deus, eu não sei se é uma boa ideia, mas eu acho que eu vou. Alô? Não tá ninguém falando, só tá uma linha muda. Alô? É a Amanda que tá falando? Ai, eu não quero nem saber desse celular. Eu acho que eu não devia ter atendido ele. Ai, meu Deus, tem barulho. Tem alguma coisa sendo arrastada. Ai, eu acho que a Amanda voltou. Eu vou ver se eu consigo ver a localização de alguma coisa. Pode ter a localização do Wally ou do açougueiro. Não, não consigo ver nada. Ai, como eu vou subir agora? Ai, já sei, eu vou pegar essa cadeira aqui. Vou colocar aqui e vou subir. Ai, alguma coisa me deu dano. Ai, meu Deus do céu. Ai, ai, não, não é possível. Eu vou ficar presa aqui agora. Ai, calma. Não.
Ai, eu não consigo. Preciso de alguma coisa pra pular. Olha, caiu blocos. Boa, boa. É isso que eu precisava. Agora coloca aqui e... Aí, pronto. Consegui. Ai, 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 ai. Pronto, consegui. Ai, eu caí fora desse lugar. Eu já tava me dando arrepios. Bom, a Amanda não tá aqui, não tá em lugar nenhum e eu consegui o celular dela. É óbvio que quando ela aparecer, ela vai querer o celular de volta. Então eu vou começar a construir a minha base agora. Ai, credo, essa cadeira tá aqui. Não, não, não. Ai, já vou pegar a minha mochila e vou deixar aqui, que é onde eu vou construir a base. E eu preciso ser muito rápida. Aqui vai ser as paredes e esse o piso, os vidros. Já peguei o drill aqui, tarará. Pronto, perfeito. Agora é só começar a construir. Eu vou fazer uma casa amarela, porque é a cor da blusa da Amanda. Assim vai chamar mais a atenção dela. E a cor dos shorts dela vai ser esse verde água, que também vai chamar muita atenção. Ela vai pensar que é uma casa especial pra ela. E quando ela chegar aqui, acabou. Nossa, eu tirei até a grama. É, eu esqueci que isso é um jogo. Então é tudo muito sensível. É por isso que as coisas quebram muito fáceis. Mas eu vou construir essa base e vai ser 100% seguro. Eu finalmente vou derrotar a Amanda. Pronto, os últimos tijolos. Ai, tá tudo feito. E ainda tá de dia, ainda bem. Ai, pronto, agora só tenho que descer aqui. Ai, tomei um daninho, mas tá tudo certo. Ixi, eu não fiz um lugar pra porta. Perfeito! Ai, agora é só fazer o piso. O piso vai ser esse azul. Eu acho bem bonito. Uma pena que é a cor da Amanda Aventureira. Aqui, que grama sensível. Esse videogame aqui é muito sensível. Tudo, tudo, tudo é muito sensível. Quebra, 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 quebra. Pronto, agora é só colocar o piso. Lá, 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 lá. Bom, eu não sei se eu tenho uma porta, então eu vou ter que ficar aqui dentro. E não sei. Eu vou ter que fazer um buraco. E depois tampar esse buraco, assim a Amanda não consegue entrar. Se bem que a Amanda, ela é bem grandona. Eu acho que ela não vai conseguir entrar se eu fizer um buraco de dois. Então, deixa eu ver, eu tenho aqui ainda. Aqui, pronto. Aqui, perfeito. Eu acho que ela não vai conseguir entrar assim. Ai, eu até queria fazer uma porta. Mas essas madeiras aqui são falsas, não funciona. E não tem madeira dentro da casa dela também pra eu pegar. Ai, não tem nada, eu podia fazer uma porta de vidro. Mas eu não tenho maneira pra fazer uma craft table. Ah, tudo bem, hora da janela. Essa janela vai ser muito grande. Tá, nunca fiz janelas desse jeito, mas eu acho que vai ficar legal. Pronto, agora é só colocar todos os vidros. Ai, quebra, coloquei errado. Isso, antes de anoitecer, antes de anoitecer, antes de anoitecer. Ai, pronto, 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 pronto. Ai, perfeito, perfeito, perfeito. E esse celular não tocou, eu vou deixar ele aqui dentro da mochila. Ah, faltam as coisas do lado de fora ainda. E a minha cama, eu não posso me esquecer. Se essa Amanda demorar, eu vou atirar uma soneca. Hora de colocar a segurança aqui fora. Vou começar pela cerca elétrica. E eu tô fazendo a base bem de frente pra casa da Amanda, né? Eu sou bem corajosa. Eu sou uma guerreira lendária, por isso. Aqui, perfeito. Ai, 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 tô levando choque. Não era pra colocar isso, mas é que se eu não colocar ali, vai dar errado. Pronto, liga aqui na árvore. Agora pra cá. Ai, que medo, que medo, que medo. E eu fico ouvindo barulhos toda hora. Eu não sei se esse jogo é mal assombrado e fica fazendo barulho sozinho. Perfeito. Mas eu não vou colocar lasers por todos os lados. Eu vou colocar desse jeito. Aqui, alarmes. E agora toda vez que passar por aqui eu vou conseguir escutar. E é claro, umas traps também. Colocar em todos os lados da minha base. Pra ela ficar 100% segura. Aqui, coloca, coloca, coloca. Ai, só não posso pisar, senão vai pegar o meu pé. Ai, pronto, eu acho que já tá perfeito. Eu só vou arrumar o meu inventário agora, guardar tudo dentro da minha mochila e me preparar. Meu Deus, eu tô ouvindo uns barulhos muito alto. Ai, meu Deus do céu. Tá, tá, guarda tudo, guarda tudo. Guarda, guarda, guarda. Isso fica, isso sai, isso fica. Não, isso sai também. Aqui. Pronto, e eu vou pegar esse celular. Agora, é só esperar a Amanda aparecer. Eu já tô com minhas arminhas e a minha cápsula. A hora que ela aparecer, eu vou pegar ela. Guerreiro lendário, a base já está 100% completa e 100% segura contra a Amanda Aventureira. E pra me deixar mais forte, você precisa me ajudar. Você só tem que deixar o seu like e se inscrever no canal pra você ser um guerreiro lendário.
Deixa nos comentários que você é um guerreiro. Assim você vai aparecer no meu próximo vídeo, igual esse guerreiro que comentou. E vamos derrotar a Amanda Aventureira pra sempre. Ai, eu não tô gostando desses barulhos de passos. Ai, meu Deus, será que ela já tá aparecendo? Não tem nada em volta. Não, também não tem nada aqui. Ai, eu não sei se eu preciso sair daqui pra ver se ela tá aqui, se ela não tá. Bom, eu tô tentando enxergar em todos os lugares, mas não tem nada. Ah, tá, não tem nada na minha mochila que eu precise. Ai, que susto. Ai, é o meu próprio laser. Ai, tá bom, não tem nada aqui. Ai, eu só tenho uma arminha? Como assim, Liza? Você trouxe só uma arminha e uma espada? Não é suficiente. Ai, será que ela já chegou na casa dela? Ai, meu Deus. Ai, não tem ninguém aqui ainda. Ai, meu Deus, a Amanda tá ali. Por que ela tá com o braço aberto? Ai, ela tá vindo. Não, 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 não. Sai daqui. Sai, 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 Amanda. Você vai ver só. Eu vou te derrotar pra sempre. Aqui. Ai, eu sabia. Eu peguei o seu celular e agora ele é meu. E eu vou achar o Wally. Você não pode ficar com ele pra sempre. Aqui. Pega, pega. Não, não, não. Ai, ela é muito poderosa. Já sei, eu vou tentar com o Drill. Aqui. Ai. Ai. Não, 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 não. É, o Drill também não é tão forte. Ainda bem que eu tenho resistência. Eu vou ficar dentro da base e quero ver ela me pegar. Vem, Amanda, você não me pega. Você não me... Ai, ela entrou. Tá bom, a base não é 100% segura. Eu achei que era. Fica longe, fica longe, fica longe, fica longe. Ai, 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 não, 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 não. Ah, já sei. Pronto. Ai, por que eu não tinha feito isso antes? Eu consegui, eu capturei ela e vou deixar dentro da minha mochila. Eu consegui o celular da Amanda e capturei ela. Agora é só eu pegar minha mochila e ir embora daqui de volta pro meu portal. Mas... aonde é o meu portal?